quadril dele, tio. O quadril aí, um pouquinho mais. Ajunta mais. Aí que eu subi. De novo, tio. Levanta mais. Entra embaixo, vem e levanta. Aí. Boa. Não deixa dar um espaço, não. Levanta. Isso. Mantém levantando. Isso. Vou lembrar que eu tô. Deixa eu ver se eu acabei de falar. Não enfia a cabeça, não, pô. Levanta sem enfiar a cabeça. De novo. Aí de novo, tem que levantar o quadril. Entra embaixo, tio. Aí, entra embaixo e levanta o quadril. Aí. Boa, mergulha de novo. Não está mais dominada, não. Levanta. Não abraça de mão aberta, não. Fecha os cotovelos. Boa.